atravessar a sinaleira ali. Pessoal, é hoje que eu alugo uma bike na beira-mar. Tá um vento pra variar, mas tá sol, tá quente. Vamos ver lá quantos graus que dia. 26 graus. Vamos ver ali, vamos escolher uma bicicleta. Escolheu uma bicicleta. Bem estilo passeio, mas eu mostro ela melhor para vocês. É rosinha. Ali pro outro lado, vou virar a direção logo logo. Vamos subir aqui e vamos dar a volta. Tá aí a bichona. Os freios parecem bons, ela tá um pouco enferrujada ali, mas acho que não vai me matar. É 10 reais a hora, só deixar um documento ali, pode pagar depois. Vambora, vamos pro outro lado que eu quero ir lá atravessar a ponte hoje. Vamos atravessar a ponte de bike. Uhul. 26 graus no sol. Tá muito bom. Tentar mudar a marcha com uma mão. Mas acho que não é desse lado. É do outro lado. Tô vendo a hora que eu vou deixar essa câmera cair. Mas não vai ser hoje. Consegui, deixei mais pesada a marcha. Esse lado é bom que tem menos gente. Bem, a essa hora, né, de uma segunda-feira, não tem ninguém. É só nós e o vento e o barco e os carros, muitos carros sempre. Muitos carros, gente. Infelizmente não é aquela ponte que nós vamos atravessar. É aquela ponte lá no fundo. Dá pra atravessar por baixo a pé ou de bicicleta. Eu já atravessei a pé, eu acho que nunca atravessei de bicicleta. Talvez antigamente, não lembro. Mas a pé eu já atravessei muitas vezes. Vambora. Vinte e seis graus aqui também.
Hoje eu tô só com o freio da frente. Não confio muito nessa minha mão. A segunda ponte é de lá só que dá para passar. As outras não dá mais para passar. Eu acho que deu um dia, mas caiu. A única conservada é a de lá. Vamos dar uma paradinha aqui no trapiche. Trapiche do Remo. Aqui, se quiser atravessar para o outro lado, não tem onde atravessar, não tem faixa, não tem como. Pro ciclista e pro pedestre é muito difícil. Vamos lá. Estamos quase chegando. Tentar subir de uma vez. Vou ter que descer, não mudei a margem. Esqueci de ir no trapiche, vou na volta. Beleza, pista liberada. Que maravilha, gente. Essa parte é uma parte que poucas pessoas conhecem, pouca gente usa, porque essa é uma cidade para carros, não para pessoas e bicicletas. Vambora. Bem legal a arte, ó. Tá bem conservada. Tá mais conservada que no meu tempo. Balançando a ponte. Eu hoje acho que vou só até o fim dela e volto, porque eu quero ir lá pro sul, ali pro Aterro Sul. Quero ver até onde que dá pra ir. Outro dia eu vou pro norte e outro dia eu vou andando pelo continente de bicicleta. Tá em Coqueiros ali, início da beira-mar continental. Muita gente atravessa para ir trabalhar. Sei que gente que passa todo dia de bicicleta. Dá uma estreitada.
numa mão é difícil. Quase que eu me arrebento. Aí atravessamos. Daí aqui, ou vai para beira-mar norte continental, aqui estreito, balneário do estreito, ou vai para Coqueiros, Itaguaçu. Vamos voltar. Agora volta, né? Tão maravilhosa quanto. Ou mais maravilhosa. Toda a Bahia Sul aí. Pra lá tem costeira, Saco dos Limões. Depois aeroporto. E vai pro sul da ilha, né? Dobrando à esquerda. Um dia eu fui lá naquele trapiche lá, ó. Vou colocar a imagem pra vocês. Peguei um final de tarde. É nóis. Fala, Jorge. Lembra? Anos ou mais, quase 15 anos nós estivemos aqui. Vamos para lá agora, vamos passar por aquela curva pelo centro de eventos. Acho que dá para ir quase até o túnel. Ou até o túnel mesmo. Os pescadores aqui, eu já vi eles puxando curvina. Acho que eles pegam muita curvina aqui. O cara que tava tarrafiando lá no trapiche também falou que pegou já várias curvinas numa uma tarrafada só. Agora pra descer ali eu quero segurar a barraca. Não lembro. Uma coisa assim. A rodoviária. Eu também tive lá ontem. Dá uma olhada. Opa, acabou uma faixa do ciclista. Não tem mais ciclovia aqui. É pela calçada mesmo.
mas acho que tem até lá. É isso que nós vamos descobrir. Terminal do centro, terminal de ônibus, foi de onde eu saí. E desci lá no mirante da Beira-Mar, no primeiro mirante, onde eu aluguei a bicicleta. T100, terminal do centro. Centro de convenções, aqui, esse galpão verde. Sul da ilha, UFSC. Só aqui tem um elevado. Não tem um elevado até a Beira-Mar. Beira-Mar não tem elevado, que eu me lembro. E não tem nenhum outro. Tem na rodoviária, mas são muito poucos, né? Sambódromo da Bahia Sul, acho que é Nego Querido. Sambódromo Nego Querido. Sambódromo Nego Querido. Acho que a nossa jornada está chegando ao fim. Um dia eu ainda vou atravessar o túnel a pé, eu já atravessei. Mas de bike, ó, tem um corajoso lá. Parece que vai encarar o túnel. Mas eu não vou encarar o túnel hoje não. Com a câmera na mão, não vai dar. Só se ela tivesse presa a bicicleta, e mesmo assim, olha o perigo. Que é pra... Ixi, ainda tem um cruzamento lá. Pra chegar até a entrada lá, a entradinha dos pedestres. Meu Deus. Mais uma vista diferente de Floripa. Subir no elevado ali, ver se eu faço um time lapse. Agora eu tô contra o vento, tá um pouco mais difícil. Quando eu vim eu tava a favor do vento, agora eu tô. Quando eu vim eu tava a favor do vento, agora eu tô contra o vento. E
eu tava tapando o microfone com o dedo. Tem que aprender onde que são os microfones. Tem 3 microfones. É nóis. Passar aqui por baixo, vamos tentar agora ir no trapiche ali do trapiche do remo. Eu lembro quando algum desses prédios estavam sendo construídos ainda. E estão construindo mais. Lá, eu também fiz um timelapse com o celular. Vou mostrar pra vocês. Lá. Tem gente trabalhando na ponte. Estamos esperando. Imagina bêbado aqui. Já devem ter ido uns de roubo. Um mergulhão. Sumiu aqui. Onde que ele vai aparecer? Olha lá. Sumiu de novo. Lá. Ele tá fugindo de mim. Vamos continuar nossa jornada. Mergulhão também voa. Seguiu.
Ciclovia é nóis. Dá pra atravessar essa ponte, essa parte aqui. Que horrível. Daqui a meia hora ele consegue. Coitado. Que vento é esse, meu Deus? Chegou a baixar um grau. Agora tá 15. Agora 16, que eu passei. Agora tá tanto vento que baixou um grau. Meu Deus. Eu chego lá. Lindo. Vai dar exatamente uma hora. Tá muito vento. E eu tô destreinado. Perninha já tão. Eu até conseguiria, mas eu vou deixar pra próxima, porque amanhã eu quero ver se eu viajo. Vamos lá. Acho que eu saí exatamente 14h50. Agora são 15h50. Acho que ela vai deixar, né? Por uma hora. Ela falou que a hora é cheia. Chega um minuto, dois minutos atrasado. Consegui atravessar a ponte e ir até lá na Bahia Sul em uma hora. É a Rosinha ali, ó, a segunda de lá pra cá. Valeu, pessoal. Na próxima nós vamos pro norte, pra lá. Um dia com menos vento, talvez um domingo que fecha uma das vias, eu acho. Ou fechado, vamos ver. Falou.